Aí ó, vou fazer um videozinho aí do motor do meu primo. Diz ele que tava falhando 2 cilindros. Eu abri agora e eu vou mostrar pra vocês aí o que aconteceu. Esse é um comando. Olha o desgaste. Primeiro cilindro. Segundo. Tá redondo. Esse aqui tá normal. Tá normal. Deve ser por isso aqui que falhava, olha só. Mas é doido.